Você conhece o seu metabolismo? Você é daquele que come, come, come e não engorda? Ou você é daquele que não come nada e acaba engordando mais do que deve? Hoje nós vamos falar sobre metabolismo. E aí galera, hoje eu tô aqui com essas feras, Gabi Andrilli, Ulisses Pedro. E a gente vai falar um pouquinho pra vocês sobre metabolismo. E aí, Ulisses, e aí, Gabi, tudo bem? Tudo jóia. Beleza, tudo ótimo. Ulisses, fala um pouquinho pra galera que tá começando hoje a treinar, aquele indivíduo que entra na academia, come, come, come e não engorda. Que maravilha, hein? Pra quem engorda, quem come pouco e não engorda é uma maravilha, mas vamos lá. Primeiro, pessoal, vamos saber um pouquinho o que é metabolismo. É metabolismo. Um conjunto de reações químicas que ocorrem no nosso organismo, referente às células, tanto ela, muscular também. Então, uma prévia do que é o metabolismo. Ele pode ser afetado de diversas formas, tais como idade, gênero, sexo, atividade física, patologias e por assim vai. Isso aí. Gabi, o que acontece muito na sua academia da galera chegar, sabe, e ter esse perfil que come muito e não engorda, fala, não consigo engordar, não consigo ganhar peso, massa muscular, tem esse perfil lá? Tem o perfil dos dois lados. E o pior é quando vem um amigo que é gordinho junto com um amigo que é magro. Nossa, e aí? E aí o amigo que é magro não pode nem olhar para a esteira porque senão ele emagrece. E o amigo que é gordinho não quer ficar lá sozinho na esteira porque quer fazer musculação junto com um amigo que é magro. Então é essa briga de treinamento. Isso aí, e aí, Ulisses? O que fazer num caso desses? Vamos lá. Vamos pontuar primeiro o magrinho. Magrinho, vamos analisar o magrinho. Diferente, a gente confunde pouco o falso magro do magro, né? Existem essa diferença. Morfologicamente, o cara que é muito magro ou a mina que é muito magra, a pessoa, o indivíduo que é muito magro, a gente chama de ectomorfo, que é aquela pessoa que tem uma facilidade extrema para perder peso. O metabolismo basal é muito alto, ele gasta muita energia. Então a dieta tem que ser muito adequada com a demanda de atividade física diária, que a gente chama de gasto calórico ou déficit calórico, ou a parte de equilibrar as calorias. Esse é o primeiro passo para uma pessoa que tem essa característica individual. Que é o sortudo, né? Geralmente quem tem não gosta, não, né? Gosta. O cara que come muito, quer engordar e não engorda, não gosta, né? Tudo ao contrário. Aquela pessoa que quer um perfil mais anabólico possível, de ganhar um pouco mais de volume, se que seja esse indivíduo, vai ter uma dificuldade. Mas assim, as pessoas, elas tendem a fazer o quê? A se apegar em alguns paradigmas. O que a gente pode aconselhar para quem tem essa característica? Porque é fácil de você aprimorar essa característica. É realmente um indivíduo que come uma pizza, come fast food. É um sortudo da vida. E ele tá sempre com aquele shape mesmo, magro. Então, para esse indivíduo que quer ganhar massa muscular e não peso, galera, massa muscular... Que é diferente. Que é bem diferente, vocês sabem bem, donos de academia, os clientes e suas individualidades, né? Massa muscular, esse indivíduo tem que fazer um balanço calórico positivo. Se ele não tiver um balanço calórico positivo, o que significa? As calorias positivas no dia, ele não vai ganhar peso. Mesmo treinando muito, esse peso vai ficar estagnado. Ele até pode desenvolver alguma massa muscular, mas esse peso gradativo tem que ser equilibrado com a dieta. Então você aí que está nesse perfil, que come, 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 não engorda, tá aí a dica do nosso treinador Ulisses Pedro. Então procure um nutricionista, um responsável pela Exatamente. Área. Sempre um responsável adequado para estar te ajudando com esse déficit calórico, não é isso? É, montando uma dietinha específica. Em relação a treinamento, vocês devem saber bem, também é um treinamento diferenciado. Esse é um indivíduo que ele não pode ficar com um volume de treino muito grande, né? Um volume reduzido de treino para ele também vai atender essa parte de treinabilidade. Treino com um pouco menos de tempo para as características dele serem adequadas à dieta. É isso aí, galera. Treino é o seguinte, vai para academia, faz o que tem que ser feito e vai embora. Nada de ficar com série de WhatsApp, Facebook, Instagram. Só depois que terminar o treino, durante o treino. Aí faz a selfie lá e posta. Marca e academia. Mostra o resultado e marca academia. É isso aí. Isso aí. Vamos falar um pouquinho agora do efeito oposto? Do extremo? É. Do extremo. Aquele cara que não come nada, às vezes que fica nessas dietas malucas de não comer, né? E acaba retendo demais. O que acontece com esse indivíduo que fica, que retém muito alimento, acaba ganhando peso e ele mal se alimenta? Vocês, como empresários, donos de academia, devem ouvir o cliente falar assim, pô, mas eu não como nada, engordo. O que acontece comigo?
Galera, é exatamente essa questão. Nós, que somos praticantes de atividade física, nós temos um ciclo, que é um ciclo metabólico, que tem que ser contínuo. Então, ele tem que ser alimentado. Então, uma dieta de acordo com esse ciclo, aí a gente, vocês podem pontuar de 2 horas e meia, de 3 horas em 3 horas, aí é o especialista que vai cuidar dessa pontualidade. Vai fazer com que esse seu metabolismo tenha uma aceleração natural e progressiva, com que você gaste caloria para fazer esse todo armazenamento e disponibilização de energia. Então, quer dizer que o indivíduo que ele acha que ele precisa parar de comer para ele emagrecer e acaba diminuindo muito, reduzindo demais a sua alimentação, ele acaba desacelerando o seu metabolismo ainda, e prejudicando mais ainda a perca de peso. Exatamente. Exatamente. Porque faz com que o organismo dele fique mais preguiçoso. Né? Então ele acaba falando assim, eu não sei quando você vai me dar alimento, então eu vou segurar tudo que eu tenho aqui. E uma coisa que eu vejo muito no consultório, as pessoas me perguntarem, em relação à parte de alimento, né? Pô, mas eu vou fazer uma restrição de carboidrato. Porque eu tô gordinho, eu preciso... Uma restrição de carboidrato, ela também consolida muito na progressão. Você não pode tirar, porque você, o seu organismo fisiológico, essa reação metabólica, está acostumado com isso. Então você tem que fazer uma progressão para ser algo saudável. Se você faz um choque, e aí você em 20 dias, sei lá, em 3, 2 semanas, tem uma perda de peso, provavelmente essa perda é líquida e não de gordura. E também corre-se o risco, né, de fazer uma dieta muito restrita. E não aguentar a dieta. E não aguentar e depois você fazer comer o dobro. O rebote. Né, começar a fazer o também efeito ocorre rebote, muito isso. O efeito sanfona. Sim, também por ocorre. Essas dietas muito pior. Aí de 15 dias, um mês, é tudo doideira. Agora existe receita milagrosa, né, gente? Agora tá muito na moda a dieta flexível, né? Que é um parâmetro aí que o pessoal usa muito e coloca nos macros nutrientes os fast foods ou uma quantidade de alimento que gostem, né? Eu sou muito cauteloso em falar, ainda mais com quem tem dificuldade de perder peso. Porque você comer o que você gosta te possibilita sempre de você querer comer, né? Sempre. E aí você não conseguir mais largar esse ciclo vicioso. Que acaba te induzindo ao erro também. E assim, as pessoas, eu vejo muito nutricionista, e aí conheço alguns também falando sobre isso, e é um tema bem, acho bem polêmico, né, pra gente. Essa dieta flexível, um exemplo que tem bastante gente aderindo, você não tem um valor biológico dos alimentos que sejam bons, que sejam uma referência, porque você acaba optando porque é saboroso. E assim, é uma saturação de sódio, uma saturação de gordura saturada. E isso não vai fazer o seu metabolismo ter uma aceleração. No meu ponto de vista, você está comendo o que você gosta. Então, o certo seria fazer uma reeducação alimentar para você aprender a se alimentar corretamente. Completa. E em cima disso, a gente entrar com uma atividade física para poder ajustar também o metabolismo. Né? Porque aí a gente consegue mensurar a ingesta e o gasto. E aí, em cima dessas duas opções, você faz um balanço. E aí é super positivo. Super positivo, né? Aumentando um pouquinho aí, né? Eu queria voltar aí a 16 anos atrás, quando eu comecei a treinar. Eu era esse cara magrinho, que entrei na academia pra ganhar corpo e não consegui de jeito nenhum. Saía da academia, tomava sorvete. Você que tava com um pote de sorvete de 2 litros lá, na frente da televisão, comia. Assistindo o quê? Chaves? Chaves, Chapolin, tem infância, né, gente? Eu também passei por isso. Que minha vida maravilhosa. Minha situação também foi parecida com a sua. Também era bem magrinha? Eu era bem magrinha, comecei na academia com 19 anos, pesando 47 quilos. Então eu podia comer de tudo, chocolate, que não tinha problema, mas depois de um tempo você começa a comer e começa a perceber que a gordura abdominal começa a dar uma alterada e aí você percebe que o metabolismo está sendo alterado. Não só pelo tipo de corpo, né, que é o metabolismo que antigamente era acelerado, mas também porque a idade vai chegando, infelizmente. Metabolismo se educa? Se educa. Assim, até um termo que a medicina usa, né, que eu acho interessante de citar, chama plástica metabólica. É uma educação do metabolismo, uma transformação desse metabolismo, seja ele qual for. Ele tem uma característica que com o passar do tempo você faz uma plástica nele. Ou seja, a pessoa que não come, né, que tem dificuldade de... tem facilidade de ganhar peso, mas não se alimenta, então a educação alimentar dela seria comer adequadamente no período correto, nas quantidades corretas. Sim. Não é isso? E a pessoa que não ganha peso e come de tudo, qual seria? A mesma coisa, comer certo, com as quantidades corretas, nos períodos certos. Ou seja, tem comer tempo, é a solução. E tem um tempo para esse corpo estar tendo essa...
Ah, interessante. Esse ajuste da dieta? Esse ajuste da dieta? Muito individual, né? Sim. Nós somos um código único no mundo. Mas geralmente, pelo eu avaliando os meus clientes, eu vejo uma resposta significativa no período de 4 semanas. Ah, legal, é rápido. Bem significativo. Dentro de um processo que você pode mensurar como um processo inicial, né? Com o passar do tempo, esse processo vai ficando mais tardio. Por isso que as mudanças vão sendo um pouquinho mais, não digo drásticas, mas um pouquinho mais pontuais, assim, né? Entendi. A galera acha que vai fazer uma aceleração metabólica e vai começar a fazer restrição. Não é restrição, é adequação. É você, um profissional da nutrição, um endocrinologista, um personal, um educador físico, eu vou fazer adequações à sua rotina, vai entender esse indivíduo para que esse corpo multidisciplinar avalie a melhor condição, né? E assim, é uma opinião, eu acho que as coisas elas andam juntas. A atividade física é o gasto, é o consumo da energia disponível. A dieta ou a parte nutricional é o que vai empurrar e conduzir isso. E uma coisa fundamental no meu ponto de vista, é uma pessoa ter um bom nível de descanso. Que é básico, todo mundo fala nos 3 pilares, mas faz muita diferença. Porque a parte metabólica também trabalha quando a gente dorme. Liberação de hormônio, balanço desses hormônios e a constituição muscular se compõe também ali na... Como que o indivíduo ele identifica o tipo de metabolismo dele? Se é lento, se é rápido? Como ele acaba percebendo isso se ele não pratica atividade física, por exemplo? A característica visual é uma, né? O indivíduo que ele tem essa predominância mais de ser um ectomorfo, ele é um indivíduo que na vida dele inteira ele comeu algumas coisas ruins ou come ainda algumas coisas ruins e ele não engorda. Ele pode até adquirir um pouquinho de percentual de gordura, mas não é aquela coisa drástica. Ele não faz uma atividade física. E o oposto de quem tem essa facilidade para engordar é a mesma coisa. Às vezes ele tem um mau hábito alimentar, mas se consolida ali com 2 ou 3 refeições no dia e engorda de uma forma demasiada. O que ocorre muito também com pessoas sedentárias, né? Com o passar do tempo e a idade, sedentarismo, a pessoa esquece de comer também pela rotina diária, não pratica nenhuma atividade física, acaba perdendo muita massa muscular e adquirindo algum peso também, né? É o que ocorre nos maiores casos aí. A gente pode citar idosos, assim, vamos citar um exemplo mais... Vamos colocar pessoas mais velhas aí, a partir de 45 anos. Hoje a gente já tem um déficit grande de hormônio com 45 anos. Na medicina, a OMS fala em 35 anos, tanto homem quanto mulher já tem um déficit hormonal, né? Vamos quantificar uma pessoa de 50 para mais anos, tem um déficit grande de perda de massa muscular. E vai adquirir um pouco de gordura, ou até bastante, dependendo da sua vida, da sua rotina. Principalmente a mulher, porque ela tem a parte da menopausa também, né? Que é toda aquela alteração que ocorre. E a mulher não tem a testosterona, sim, né? Que é um hormônio é bom para a massa muscular, que vai segurar um pouco desse gasto calórico, sem dúvida. É muito pior. Muito pior. E a atividade física entra nessa parte, né? De você consolidar a massa muscular, de você ter uma autonomia de envelhecimento, de você conseguir ter ações diárias com o passar do tempo. Pô, a idade traz o quê? Uma artrite, uma artrose, uma osteoporose para uma mulher. Muito grave. Então, a atividade física vai trazer uma qualidade de vida muito melhor. Sem dúvida. Tanto na parte de saúde, quanto do metabolismo, que vai ficar mais acelerado. Sem dúvida. É um conjunto de... O próprio nome diz, né? Nesse caso, é um conjunto de reações químicas. No nosso caso, é um conjunto de ações, né, que proporciona esse metabolismo a trabalhar por uma longa data. Deixa suas redes sociais, Ulisses, Gabi. Gabi Andrilli. Instagram? Instagram. Você, Ulisses. Pessoal, um feedback importante para vocês que acompanham o canal. Essas informações que vocês têm gratuita, nós que temos um pouquinho mais de idade, um pouquinho. Não tínhamos isso antes. Velho, então, você, rapaz, Tatina. Então, dê bastante atenção, bastante importância para essas informações aí que vocês estão tendo gratuitas e façam bom proveito. Isso aí. Minha rede social é Ulisses Pedro Treinador, só o Instagram, e uma página no Facebook chama Tim Ulisses Pedro. Isso aí, galera. Eu sou o Felipe Praça. Tivemos aqui hoje com mais um vídeo no nosso canal Barra Pesada falando sobre metabolismo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário aqui embaixo. Ative o sininho para receber as notificações do canal, compartilhe esse vídeo e até a próxima. Valeu, galera. Ei.